County será o ano escola do governo de Tachuma. Se o Razima Harambe Buyano Stochanini, que é uma jole universitiva, jole coletiva. Escola de Bufarugues Armada Aransuni, Angab Zulumbe, escola Maharez da Jija, Kaduri da Jirmale. Escola Sunchufayu, Toko Zistagari Jarkam Zadnam. Jole varanda de tu varanda gura taribir barbadina cara os cursos até varanda chifti disse a galita na aranha e dali a dos e chifti mira na tu gura ali um fogo e terá ali disse a galita assim jole filha da gava ambirante mini a gava ali na chiga de ini